Isso daqui acontece com muita frequência, tá? Então isso daqui, você explode o seu inimigo. Isso daqui é muito forte. Isso daqui é muito forte. A boneca mais cara que eu comprei na minha vida. Nosso segredo, não vamos espalhar pra ninguém. Morre aqui esse assunto. Fala aí, pessoal. Dean na área com mais um vídeo pra vocês, um vídeo informativo. Dessa vez eu quero passar rapidamente aqui sobre um evento. A gente tem o Lucky Treasure, apareceu pra mim aqui no meu server. Tô no RB3, né? Level 191. O restante do server aqui tá em torno do level 100 já também. E aqui nesse evento ele oferece pra gente algumas coisas que já passaram em outros eventos pra gente comprar, né? Então, por exemplo, aparece o tigre aqui. Muitos de vocês têm dúvida se quando aparece esse tigre se deveriam comprar, tá? Tem também aparece esse cervo de neve, deixa eu mostrá-lo aqui. Snow Deer, aparece esse daqui também para comprar. Também é bem interessante. E eu vou passar um pouquinho para vocês então sobre essas compras, né? O que vale a pena, o que não vale a pena. E também vou passar aqui sobre esses Diamond Packs aqui, são itens que você compra com diamante, se você tiver. Tá? Vou passar aqui por esse evento inteiro. Então, me acompanha aí até o final e deixa o seu like se você tiver aprendido alguma coisa, se tiver sido útil para você. Tô fazendo aqui esse vídeo em cima da hora, finalzinho do evento, mas acabei de voltar de viagem, mas é o que tá tendo. Então, espero que ainda seja tempo hábil para vocês, né? O que vocês se preparem para quando for chegar na vez de vocês. E se você não quiser perder vídeos como esse, né? Eu tô sempre mandando dicas aqui, sempre postando novas dicas. Se inscreve aqui no canal, faz total diferença aqui para mim. Então, é muito legal essa interação que eu tenho com vocês e a forma com que vocês trazem feedbacks e sugestões pro canal. Então, a gente tá sempre crescendo juntos. Beleza? Vamos começar aqui então, falando sobre o evento. A gente tem esse Lucky Carnival. Ele é um evento que aparece, é um evento filler. Ele aparece entre um evento grande e outro. Então, o jogo ele sempre tem essa dinâmica de trazer um evento grande, caro, com muita recompensa, e um outro evento pequeno, com menores recompensas, né? Algumas outras coisas para você que não precisa gastar tanto quanto um evento principal, tá? Um evento mais secundário mesmo. Deixa eu sair daqui porque esse monte de coisa acontecendo na tela aqui me distrai. Deixa eu trocar aqui o ambiente mais calmo. Beleza. Bom, vamos começar aqui então falando sobre esse evento. Lucky Treasure ou Lucky Carnival também aparece. Geralmente ele dura 3 dias. E você vai fazendo quests aqui. Ah, comprar Golden Eggs, matar boss. Bom, então, bem simples, quests básicas, padrão. Tá? Como sempre, a gente vê isso dentro do jogo. Cada vez que você completa aqui, por exemplo, o Devil Square, se você fizer 3 Devil Square, ganha mais um ticket da loteria. Tá? E assim você vai acumulando aqui tickets de loteria, acumula vários, e você pode rodar, né, aqui essa Wheel of Luck, Roleta da Sorte. Você sempre tem um prêmio principal, né? Aqui no caso, esse primeiro que tá aparecendo para mim é uma fruta de status. Uma vez que você pega ela, em até 30 é garantido, né? Pelo menos no 30 você ganha garantido. Você pode dar sorte de conseguir antes também. Mas quando você consegue uma dela, você passa para o próximo jackpot aqui, que seria uma pedra de Divine Gear para acessório. E o próximo seria aqui um chest para você escolher entre a asa 2. Tá? R5, asa 2, que é do RB1, ou uma Jewel of Luck. Então, para quem não conseguiu a asa 2 até agora, fica aí a dica. É bem interessante investir nesse evento aqui. Você vai conseguir pegar a asa 2, então, bem legal. Se você já tem a asa 2, também vale a pena pegar a Jewel of Luck. Se você é free to play, especialmente, vale a pena pegar a Jewel of Luck. Então, quer dizer que você não tem muitas, né? Se você tá pagando, se você tá gastando dinheiro no jogo, provavelmente você já tem bastante luck.
Aqui no meu set, se a gente for olhar, já tenho luck em tudo, né? Então, nem cabe mais luck nos meus sets. Para mim, não vale a pena. E acaba que do que eu vejo aqui, não vale a pena nada, praticamente. No máximo, eu pegaria o primeiro aqui, só para pegar realmente o status. Então, eu vou fazer isso com vocês. É o único que vale para mim. De resto, para mim, não tem valor. Tá? Eu poderia pegar a asa para upar ela mais um nível. Vamos até ver junto aqui quanto que ela upa. Um nível. 1,2% de dano. Damage red, damage up. Cara, até vale a pena, tá? Até vale a pena. E você pode guardar esse ticket para outro evento, tá? Vamos avançar aqui, vamos dar uma olhada na próxima parte. Diamond Pack. Aqui, todos esses packs você compra diretamente com diamantes. Então, tem alguns que valem muito a pena, tem alguns que não vale a pena. E é isso que a gente vai entrar aqui. Eu vou deixar uma sugestão para vocês. E vocês analisem se vocês estão com bastante diamante ou não. Tá? Aqui a grande ideia também do jogo, uma estratégia muito boa, é guardar diamantes para o evento principal. Esse aqui é um evento secundário. Num evento principal, você consegue muito mais valor pelos seus diamantes, tá? Então aqui é realmente se você estiver sobrando ou precisando muito desses itens. Então vamos começar aqui, esse primeiro pack. 3 mil diamantes por uma creation, uma life, 10 soul, 10 bless. Esse daqui eu passo, tá? Eu não recomendo comprar, isso daqui é muito pouco. Isso daqui você consegue rapidinho. Dá para comprar Jewel of Creation na loja da Guild. Se você estiver precisando, você vem aqui na loja da Guild. Tá aqui Jewel of Creation. Não deixem de comprar o Horn of Fenrir. Mas tem aqui Jewel of Life. Eu sempre compro 5 Jewel of Life, sempre compro Horn of Fenrir. Nas minhas alts eu até compro uma ou outra Jewel of Creation, tá? Vale muito a pena. Mas no geral esse pacote aqui eu não recomendo não, tá bom? Vamos passar para o próximo aqui. Esse pack que dá cupom. Esse cupom aqui, ele custa 1.000 cada um. Quando você vai rolar, esse é o cupom do Chaos Adventure. Se eu quiser rolar 10 aqui, ele me cobra 10 mil. Então, pagar 9 mil por 10 também não vale a pena, tá? Você consegue utilizar esses 9 mil muito melhor do que simplesmente ter 10 tickets. Porque para você conseguir realmente alguma coisa interessante no Chaos Adventure, você precisa de pelo menos 220 tickets para garantir um item do Arcanjo. E eu diria para só fazer isso quando você estiver em Demon Lord. Então, quando alguém do seu servidor, o primeiro do seu servidor, atingir o nível 400, no dia seguinte vocês liberam o Demon Lord e ele vem com um evento junto do Chaos Adventure. Chaos Adventure você precisa de 220 tickets para conseguir garantido uma peça do Arcanjo. E ele vem com mais um outro evento que a cada 200 tickets que você gastar, você ganha mais uma peça do Arcanjo. Então, só vale a pena gastar ali durante o Demon Lord mesmo. Então eu não recomendo esse pack, tá? É muito pouco, por 9 mil diamantes, não vale a pena. É melhor você juntar diamantes direto, tá bom? Não se preocupa em comprar isso daqui, vai juntando seus diamantes. Quando valer a pena comprar cupons, você compra direto no evento, tá? Não compra aqui. Terceiro ponto aqui, terceiro pack. A gente tem esse com 50 Jewel of Life, por 10 mil diamantes. Esse daqui eu gosto, tá? Esse daqui eu recomendaria para quem tem 10 mil diamantes de sobra, vale a pena, porque 50 life não é em todo lugar que você pega. Até se você é free to play, às vezes você tá precisando disso daqui, tá bom? Para jogar em algum equipamento. Eu mesmo não terminei, por exemplo, o meu equipamento. Faltam, olha só, esses três itens de baixo aqui, ó, tá mais 30, mais 30, mais 31. Eles vão até o 35, então ainda me falta bastante life. É bem possível que eu compre aqui para finalizar, tá bom? Se você tiver com mais pressa, você compra, se não, você vai pegando de pouquinho em pouquinho, todo dia você vai dropar um pouquinho dessas lives. Esse eu deixaria ele mais secundário. Os anteriores eu não recomendo,
Esse eu recomendo de maneira secundária, se você estiver sobrando diamantes e precisando muito de life, tá? Para algum objetivo que você tenha de curto prazo. Continuando aqui para o quarto pack, aqui a gente tem o item de evolução dos anéis, né? Para avançar os anéis, por 11 mil diamantes. E é basicamente a única coisa interessante aqui. 11 mil diamantes. Esse item ele aparece constantemente nos eventos. Mas para você utilizá-lo, você ainda precisa gastar ainda mais diamantes. Deixa eu mostrar aqui na lojinha. Olha só. Cada anel para você usar em conjunto com aquele item ainda são mais 5 mil diamantes. E para você fazer a evolução do anel, agora, se não me engano, esse meu tá usando 3. Olha só, 3 anéis. E depois ele começa a utilizar 2 anéis, 3 anéis de uma vez só, mais o item de evolução. É uma evolução que dá muito poder, tá? Ele dá muita diferença realmente. Ele habilita que você vá mais longe nos encantamentos, você ganhe bônus muito bons. Por exemplo, aqui no R7, olha só os bônus que o anel me dá, que além de HP e defesa, né? Mas resistência a dano de skill, redução de dano em 4%. Redução de dano em PVP mais 5%, redução de dano deadly 5% e dodge rate. Isso daqui é uma coisa muito defensiva, tá bom? Muito defensiva, então vale muito a pena evoluir os anéis. Com certeza é um dos focos aqui de evolução do seu personagem. Muito do poder do seu personagem vem dessas evoluções. Então, eu recomendo fortemente a compra desse item. Tá? Eu recomendo fortemente a compra desse item, tanto a de anel quanto a de colar, que tem ali mais para frente, a gente vai falar sobre ele. Mas eu recomendo mesmo, tá? Então, é uma das grandes fontes de poder, como eu posso dizer, não poder numérico necessariamente, mas que vai fazer o seu personagem forte, tá? Esse poder numérico, ele é muito fictício, ele é bem fake, não significa nada. Por exemplo, as minhas páginas elementais aqui, se eu tirar, eu perco. Olha só, perco 3 milhões de poder, sendo que elas não me dão nada, não, nem me são úteis. São 3 milhões de poder que não me são úteis, não serve para nada, por enquanto. Só no late game que vai servir para alguma coisa, mas por enquanto não serve nada. Então esse número aqui ele é extremamente fake, tá? O importante realmente é o seu personagem estar bem construído. E isso daqui é um item que traz essa boa construção para o seu personagem. É uma das coisas bem interessantes de se investir diamantes. Próximo pack, aqui o Divine Gear. Geralmente, esse Divine Gear, essa pedra de acessório, ela é bem rara. Eu, particularmente, nunca dropei isso em Kalima. Eu já dropei mais frutas do que desse item. Eu dropei uma vez um fragmento dela. Aqui. Eu dropei uma vez um fragmento. O resto, todas que eu fiz, todos os meus Divine Gear. Os acessórios foram comprados, tá? Com cash. Nunca consegui dropar uma pedra inteira daquela. Então, eu recomendo fortemente também, que é bem interessante por conta dessa pedra. Já a pedra normal, de equipamento normal, não é necessário, porque 15 você faz em um dia, todo dia você faz 15 dessa, tá? É muito tranquilo. O problema é a laranja que só vem com cash. Esse é um momento de pegar, tá? Em todos esses eventos, quando vem por diamantes, é interessante comprar. E por isso eu reforço. Tenham personagens alternativos farmando altos para vocês. Farmando altos, farmando diamantes para vocês, porque a gente gasta muito diamante nesse jogo. E nem sempre todos os equipamentos que você coloca na lojinha. Eles vendem. O pessoal não está interessado em comprar todos os seus equipamentos pelo preço máximo. E aí que entra o seu personagem alternativo.
para comprar esses itens no preço máximo, para garantir esse fluxo de diamantes na sua conta. Então, recomendo, se você tiver diamante suficiente, estiver sobrando um pouquinho de diamante, recomendo por conta da Pedra Laranja. O resto não interessa, não importa, não tem valor algum pra gente. A Pedra Laranja tem. Aqui, a mesma coisa, 20 cupons aqui. O preço de 20 cupons é 20 mil. Você vai estar economizando 3 mil diamantes. Só que você vai estar gastando agora. Nem é o momento para você comprar esses cupons. Você pode usar esse diamante em outra coisa que te dá muito mais poder do que se preocupar com itens do arcanjo fora do evento do Demon Lord. Beleza? Aqui, mesma coisa que a pedra de evolução do anel. Essa é a do necklace, que é o colar. Fortemente recomendável. Isso daqui deixa o seu personagem forte. Não necessariamente te dá muito poder numérico, mas deixa seu personagem forte. Deixa eu só mostrar para vocês aqui. Pior que esse daqui, eu nem terminei ainda. Tenho que terminar esse colar. Eu tô guardando para fazer em vídeo. Mas um colar anterior, por exemplo, olha só: ataque speed, ataque bônus, dano, dano PVP, dano de skill. Cara, olha isso: 2% de ataque bônus. Mais 6% de aumento no dano geral, mais 10% no dano de skill, mais 10% no dano PVP. Soma tudo isso e vê o impacto que isso não dá no PVP quando você tá batendo em alguém que. Ou apanhando, né? Tá lutando com alguém que não tem essa evolução. Tá? Isso causa um impacto tremendo no seu PVP. Então, recomendo bastante. Aqui, montaria roxa, né? Equipamento roxo de montaria, na verdade, por quase 30 mil. Isso não vale a pena, tá? Eu não compraria isso daqui jamais, nunca. Por quê? Quando a gente tá fazendo aqui no cross-server, a gente tem o Tyrant's Arrival 2 vezes por semana, uma na quinta, uma no domingo. Assim que você tá lá, né? Quinta-feira à noite, você tá lá, o pessoal matou o Tyrant. Ele libera uma auction aqui do cross-server, um leilão que vem equipamentos de montaria. Inclusive, vem um de montaria laranja por 30 mil. Então, é muito melhor você pagar 30 mil no equipamento de montaria laranja do que 29 mil num roxo, tá? Equipamento roxo é lixo comparado com laranja, então não vale a pena. Aqui temos o Pack Elemental. Esse daqui eu acredito que até valha a pena, tá? Porque é muito raro você conseguir comprar uma orbe roxa sem cash. Tá? Então, esse preço em diamantes aqui geralmente é esse preço mesmo quando eles vendem. E a forma mais fácil de conseguir é no cash. Então, se eles estão oferecendo por diamantes e você tem os diamantes, isso daqui vai te dar bastante poder em número, tá? Número de poder. Seu personagem não vai ficar forte. Ele vai te dar poder em número e vai permitir que você farme Kalima Elemental um pouquinho melhor. Quase nada, mas um pouquinho melhor. Que também não faz tanta diferença assim, tá? O Kalima Elemental, ele vai ser melhor mais lá pra frente. Quando a gente estiver farmando, realmente a gente já tiver, sei lá, umas 4 páginas de elemento, aí começa a fazer diferença. Aí fica bacana. Então ali pro R4 começa a ficar legal a página elemental para você farmar e principalmente para você upar as páginas. Então é basicamente para isso que a gente quer, porque aí ela dá bastante poderzinho aqui pra gente. Beleza? Por fim, nos itens aqui de diamantes, a gente tem um que eu já até comprei, tava com pressa, comprei, mas é o pack de fruta. Eu não lembro o preço dele, vamos dar uma olhada aqui num out. Coisa rápida. Olha só, ele tá aqui a 4.800, tudo aqui vale muito a pena, tá? Por menos de 5 mil diamantes você pega uma fruta de status aqui para você.
tá? Para aumentar aí sua agilidade, provavelmente. Vale muito a pena esse daqui, eu comprei instantaneamente, nem pensei duas vezes, recomendo que vocês façam o mesmo. Finalizamos aqui com a parte dos diamantes, agora vamos para a parte do cash propriamente dito, tá? Então, temos agora esses itens de cash aqui que ele oferece para a gente e temos alguns itens aqui de revenda, inclusive o tigre, esse snow deer, algumas skins. A gente vai passar por tudo isso aqui. Primeiramente, joia da mutação aqui. Cara, isso daqui eu curto. Se você não viu ainda, recomendo que veja o meu vídeo sobre a joia da mutação. Isso daqui vale a pena você passar isso daqui em todos os seus itens. Você vai ter um bônus bacana, tá? Ele dá uma evolução ali nos seus options, tá? Nos excellent options de cada um dos itens. Então, esse daqui é uma coisa que eu gostaria de comprar, tá? Se você tiver um dinheirinho, quiser colocar um cash, isso daqui dá uns R$ 15. Vale a pena, tá? É uma das coisas que eu compraria assim. Inclusive, vou comprar na minha conta principal. Próximo item aqui, como eu falei, olha só a facilidade agora. Duas pedras laranjas de Divine Gear pro acessório por 10 dólares. E você ainda pode comprar 3 vezes. Para quem tá começando a gastar dinheiro aqui no jogo, essa é uma das coisas que eu curto comprar, tá? Não preciso mais, mas eu curto comprar. O Excellent, eu vou até voltar. Deixa eu ver aqui se eu tenho os. Olha só. O Excellent, ele te dá o acessório e o Divine Gear no geral, ele te dá Excellent Damage Reduction, Damage Up, tá? E Hit Rate. Então, todo o seu dano Excellent, ele vai vir de Divine Gear. A parte principal é a resistência ao dano Excellent. Porque todo mundo, todos os free, todo mundo vai ter bastante dano Excellent, bastante Hit Excellent. Então é legal que você se defenda disso, tá? Então recomendo bastante que você tenha os acessórios ali também. Orb Essence, para você upar as orbes elementais, não recomendo, tá? Isso aqui é desperdício de dinheiro, não comprem isso daqui. Crystal Pack, 15 dólares para você ter duas caixinhas aqui para você escolher. Você escolhe entre R5 e R7 para você colocar a Crystal, né? Então, Crystal já level 4. E aí, cada um dá um poder. No R5 dá uma coisa, R6 dá outra coisa, R7 dá outra coisa. Então, olha só. No R5, você vê aqui, Excellent Damage, aumento e redução. E PVP Damage Up, normal. No R6, a gente vê Deadly Damage. Ah, esse daqui é bom pra caramba. E redução de dano PVP. E já no R7 a gente volta pro Excellent. Ele vai ficar sempre intercalando assim, tá? Excellent, Deadly, Excellent, Deadly. Eu curto, tá? Isso daqui dá bastante poder, não só em número, mas realmente seu personagem fica bem mais forte. Uma dessa daqui, olha só, 1.200 de ataque, mais 5% de redução de dano Deadly e 1% de redução de dano PVP. Você pega duas dessas, tá? Se você quiser colocar uma grana, esse daqui vale a pena também. É bem difícil de conseguir esses cristais aqui de outra forma, que não seja cash. Jewel of Luck, isso daqui sempre aparece, sempre tem nos eventos, sempre tem em todo canto, tem na loja semanal, isso daqui não é nada novidade. Luck, vamos mostrar aqui o que ela faz. Olha só, ela te dá Fatal Hit Rate e Fatal Damage. Tá? Isso daqui é o que faz a Joia Luck. Fatal é muito bom, esse dano fatal. Poucas pessoas têm a resistência ao dano fatal. O dano fatal, ele é resistido pelos acessórios, que é o mais caro. É aquela joia de 300 dólares lá que a gente vê. Nem aparece aqui para mim, mas ela tem também aqui no evento para comprar. Em alguns eventos ela aparece por 99 dólares, como é o caso aqui. Só com essa joia, tá, olha só, custando 99 dólares, só com ela você consegue defender dano fatal. Tá? Então com a Luck você consegue causar dano fatal. Outras pessoas dificilmente vão resistir a esse dano. Então ter joias Luck no seu set
faz muita diferença, tá? Isso daqui é realmente é bem poderoso. Cupons, não recomendo comprar, nunca. Tá? Isso daqui você junta em diamantes mesmo, quando vem o Demon Lord, você gasta lá no Chaos Adventure, como a gente já falou. Mas só no Demon Lord mesmo. Próximo item, Elemental Pack. Aqui a gente já consegue, tem 6 caixinhas, a gente consegue fazer então 2 orbes roxas garantidas por 50 dólares. Super caro, não curto, é um preço bem abusivo, tá? Não recomendo que vocês comprem isso daqui, não. Dá pra conseguir... pra conseguir 2 orbes assim, cara, é mais fácil você esperar nos eventos e comprar com diamantes, como a gente vê nesse caso aqui, tá? Olha só, 35 mil diamantes por 3 delas. Então, você faz 1 orbe, tá? E não precisa gastar 150 reais. 150 não. 250 reais nisso daqui. Não vale a pena. Equipamento de montaria também, só 1, laranja, não vale a pena. Prefiro esperar eventos que te dão isso daqui do que gastar 250 reais em uma montaria, que é aleatória ainda. Tá? Se você gasta 250 reais numa dessa, ele vai rolar aqui, ó, entre 2 e 4 stats desses, dessa lista. Olha só, ataque pode vir de 1 a 1750, aí você vai lá e tira 1. Se ferrou, cara, você jogou no lixo de seus 250 reais. Então é muito aleatório, não recomendo que passa, tá? Sempre que você for gastar dinheiro, gaste em coisas que são garantidas, não em coisas que são aleatórias. Essa daqui já falamos, a gente já conhece, né? Alguém já deve ter visto o meu vídeo aí sobre essa joia. É uma joia que você consegue ela com... quando você gasta 300 dólares num dia. E ela é a única forma de se defender de dano fatal. A única forma de se defender de dano fatal. Quando você coloca ela aqui, Luck, nos acessórios. Você tem algum acessório aqui para clicar. Olha só, ela dá 20% de dano fatal. Esse daqui é o Necklace, né? Então ele é mais agressivo. Os anéis são defensivos. Se você quer defender, você o coloca nos anéis. 15% de chance de dar um fatal hit. Mais 10% de aumento no dano. Mais 20% de aumento no dano fatal. Isso daqui é bastante, tá, pessoal? Bastante mesmo. No anel já vem as defesas, olha só. 15% de resistência a dano fatal, 20% de resistência a dano fatal, 10% de resistência a dano total. Então, essa daqui é uma joia bem de casher. Ela é bem cara, né? Então, 100 dólares. Porém, se você tem essa grana, dificilmente você vai conseguir tanto poder quanto isso daqui consegue te dar, com 100 dólares. Essa é das coisas que mais dá poder aqui pra você, tá bom? Então, essa daqui, pra quem é bem casher, recomendo. E óbvio, cupons, não recomendo pra ninguém, não compre isso daqui. Perda de dinheiro, desperdício total. Vamos pra última categoria aqui, que é a parte de resale, a parte de revenda, né? Então, tudo isso daqui já veio em eventos anteriores. Eles estão te dando a oportunidade de comprar de novo, né? Ou eles estão pegando a oportunidade de ganhar dinheiro de novo. Mas você tem aqui várias opções e muitas pessoas me perguntam sobre alguns desses itens, quando que eles voltam, se vale a pena. Então essa é a análise que a gente vai fazer aqui. A gente tem essa skin Kalo, ela é dividida entre armas e armadura. Você tem que comprar então as duas, porque a armadura ela dá alguns bônus, a arma dá alguns bônus, ok. Mas realmente o poder dela tá em ter o set inteiro, então você é obrigado a comprar as duas partes para ter o efeito de 7 peças da skin. E assim você ganha resistência a dano de skill 5% e aumenta o dano de skill 5%. Cara, isso daqui vale a pena, mas é bem pouco, tá? Isso daqui são 30 dólares, então aí 150 reais tranquilamente por 5% de bônus, tá? É legal ter, se você é uma pessoa que tá gastando dinheiro no jogo, você pode ter isso daqui, mas é um bônus muito mínimo, tá? É um bônus muito mínimo. Eu colocaria aí naquela categoria que a gente tava fazendo entre não recomendo, recomendo fortemente. Eu coloco essa daqui no meio, né, que é uma secundária. Se você tiver sobrando, né, grana sobrando, você compra. Se não, investe em outra coisa que você vai ter um retorno melhor.
Aqui os próximos dois itens são item Prayer. Não compre com cash tudo aqui. Você segue fazendo Ancient Boss toda vez. Sempre presta atenção aqui no Ancient Boss. Uma hora você vai pegar, uma hora você vai dropar. Cara, vai, porque todo dia tem vários aparecendo, vários Ancient Boss. Vai lá que uma hora você vai dar sorte de pegar. E se você não pegar para sua classe, você vem, vende. Se você tem algum aqui no histórico. Olha só. Essa minha alt, eu comprei com a minha alt, ó, 36 mil diamantes. Se você dropar um item Freyr não para sua classe, você revende e depois compra um para sua classe. Ah, não tem crise. Mas é 36 mil diamantes, muito melhor do que gastar 50 dólares. Aqui não faz o menor sentido, tá? Não compre os itens Freyr com dinheiro. Próximo item, talvez aqui o item até mais aguardado de todos, o Tiger Oblivion. Essa daqui é a montaria, cara, das mais fortes que liberou para mim até agora. Tá? Realmente é uma montaria muito forte. Ela traz bastante ataque. E a segunda melhor move speed, né? A segunda melhor move speed do jogo, as montarias que tem 25%. Isso daqui até ajuda quando você tá luteando no automático. Essa velocidade aqui também te ajuda a lutear mais rápido, tá? Mas aqui o grande principal skill desse tigre aqui. É por isso que ele fica tão forte. Além dele ser muito bonito, cara. Esse tigre aqui chama atenção demais. Incrível esse daqui. Mas o bom dele mesmo é no PVP, tá? A skill PVP dele, Oblivion. Durante o PVP, cada fatal hit que você dá, num cooldown de 15 segundos, tá? Cada fatal hit tem 30% de chance de causar 10% do seu HP máximo. Tá? Então, vamos voltar aqui no meu personagem principal. Deixa eu voltar ali para um lugar calmo, tranquilo. Olha só, eu tenho quase 11 milhões de HP. Tá? 11 milhões de HP. Eu tenho então. Vamos dar uma olhada aqui nele de novo. Eu tenho então 30%, a cada 15 segundos, eu tenho 30% de chance de causar instantaneamente 1,5 milhão de dano. 10% do meu HP máximo. E isso a cada 15 segundos. Isso daqui acontece com muita frequência, tá? Então isso daqui, você explode o seu inimigo. Isso daqui é muito forte. Isso daqui é muito forte. Esse dano de 10% do seu HP, ele ultrapassa, assim, ignora tudo as defesas praticamente. Ele ignora as resistências a dano fatal, dano excellent, dano de skill. Cara, ele passa por cima de tudo e causa um dano super alto. Essa é uma montaria extremamente cara, tá? 500 dólares, R$ 500, 100 dólares, os 500 dólares estão ferrados, 100 dólares já é impossível, mas 100 dólares, R$ 500 nessa montaria. Cara, você vai ter que pensar o seguinte, essa montaria não aparece sempre, ela é bem forte, ela é bem cara, e vão aparecer mais montarias mais legais e mais fortes. Tá? Esse jogo ele vai passar o tempo inteiro a cada evolução que tem aqui, você passa de reset, ele vai trazer mais coisa legal para fazer você gastar mais coisa OP. Então você tem que encaixar bem se isso daqui é uma coisa que você curte muito e que esses R$ 500 você vai aguentar gastar. Porque é muita grana, cara. A gente sabe que R$ 500 não é brincadeira. Então, presta bem atenção. Mas se você for gastar R$ 500 aqui, eu recomendo entre a joia de acessório, Jewel of Luck para acessório, e o tigre, tá? Eu gosto muito do tigre. Eu tenho. Cara, eu tenho todos, né? Mas não só por isso. Se eu tivesse realmente
escolhendo uma estratégia de gastar muito menos, provavelmente o tigre eu ainda compraria. Porque eu acho ele muito foda, cara. Eu acho ele bonito demais, eu acho muito imponente. Você chega assim com esse tigre aqui e esse monte de asa gigante, os anéis coloridos aqui, o título gigantesco. O próprio tigre tem umas asas gigantes aqui. Então, cara, o pessoal já treme na base a hora que vê chegando. O pessoal até fala assim que parece um Megazord chegando no, na luta. Então é legal essa sensação. Então se você tiver R$500 aí disponível pra isso, pra te proporcionar essa sensação, vai fundo. Eu curto o Tigre Oblivion, recomendo. Temos aqui, penúltimo, temos esse set Tiger por $50. Ele só dá, ele dá um bônus aqui, né? Dá um pouquinho de ataque no, na arma principal e na plate, né? Na rogue aqui. Também dá um pouquinho de ataque. Mas ele só serve quando você junta as sete peças, ele dá 10% de dano extra. Isso daqui é completamente inútil, tá? Você pode ignorar, isso aqui é lixo completo. Você só vai comprar isso daqui se você tiver R$250 para jogar fora, porque você achou bonitinho esse set. Eu não tenho esse set. Se eu estivesse mirando realmente numa conta que é para ter tudo possível, eu deveria ter esse set. Mas ele é um item mais de colecionador do que útil para PVP. Tá? 10% de dano bônus em Excellent não faz, eu nem bato Hit Excellent. Por $50, cara, com $50 eu compro qualquer outra coisa. Então, não recomendo, tá? A menos que você seja um colecionador muito, muito, muito rico. E quer ter tudo do jogo. Tá? Se você quer comprar tudo do jogo, de ponta a ponta, aí esse daqui faz sentido você ter, né? Você não vai estar nem vendo esse vídeo, você já vai ter comprado tudo. Por último, a outra montaria que eles colocaram aqui por $99 também. Acabei de comprar, eu não tinha comprado outra vez, comprei dessa. Ter montarias te dá muito poder, te deixa muito mais forte. Então eu comprei a Snow Deer, vou mostrar aqui pra vocês. E eu vou fazer um vídeo, tá, pessoal, pra vocês mostrando todas as montarias, como que elas funcionam e etc. Mas essa foi uma oportunidade de pegar essa Snow Deer aqui. É bonitinho, é ok. Acho que dá até pra eu fazer um cosplay aqui de Elsa do Frozen. Colocar tudo azul. Vamos ver. Olha a brisa do cara. Vamos ver aqui. Meu Deus. Cara, jogo de fadinha já não ajuda nada, né, cara? Jogo de fadinha, a gente fica vestindo a roupinha ainda na desgraça. É foda, o que esse jogo faz com uma... É tudo azul, ó. Pronto. A boneca mais cara que eu comprei na minha vida. Que merda, viu? Tá bom, né? Fazer o quê? Esse aqui é nosso segredo, hein, pessoal? Ninguém vai descobrir aqui. Ninguém sabe que a gente é adulto e a gente joga isso daqui ainda, tá? Nosso segredo, não vamos espalhar pra ninguém. Morre aqui esse assunto. Mas, voltando aqui no assunto da montaria, $99. Ela eu deixaria bem secundária, tá? Por ter uma montaria, independente de qual for, só pelo número de montarias, você ganha muito poder, porque você pode equipar os equipamentos aqui que te dão muito poder realmente, tá? Então, é isso que vale a pena em ter montarias. É por isso que eu compro todo dia o Fenrir aqui da Guild, que é um Fenrir normal, azulzinho, não tem skill nenhuma, super fraco. Porque cabe equipamento de montaria nele. É aí que a gente ganha poder. E ela tem a skill, né? Essa Snow Deer tem uma skill aqui. Quando a meu HP cai para baixo de 60%, ele lança uma skill ali que aumenta o meu dano em 20% e reduz o dano que eu tomo em 20% por 3 segundos. Tá? Então, na hora que eu chego em 60% de vida, eu começo a tankar mais e causar mais dano por 3 segundos só. Isso acontece a cada 2 minutos. Pessoal, vou ficando por aqui então. Espero que tenham curtido esse vídeo, espero que tenham aprendido e que eu ajude vocês aí a conseguir tomar uma boa decisão nas compras desse evento.
Eu fico por aqui. Valeu!